E aí, pessoal, Juliano Carneiro para mais um tutorial do Cinema 4D. Hoje a gente vai fazer esse cenário aqui, ó. Na verdade, isso aqui é uma animação, tá? E o meu objetivo hoje é mostrar como é que se faz esse aspecto de molhado no chão e esses raios em movimento. Na verdade, esses raios aqui, eles se movimentam, né? O que eu fiz foi isso aqui, ó, essa animação aqui, ó. Os raios se movimentam. Ok? Então, a gente vai aprender como é que faz esse tipo de movimentação aqui e como é que faz aquele aspecto de chão molhado. Então, bora lá. Primeiro eu vou criar um plane. Nesse plane aqui eu vou aumentar ele de tamanho bastante. Vou fazer ele bem grande, para ele pegar uma extensão bem legal aqui. A gente poder trabalhar ele com um cenário bonito. Vou aumentar mais um pouco. Ok. Agora vamos criar o nosso primeiro material aqui. São só três materiais nesse trabalho. Eu vou criar um material reflexivo. Tiro color, venho em reflectance. Venho aqui em. Crio o primeiro material, né? Cria um GGX ou Bergman, tanto faz, você pode escolher, não faz diferença nenhuma. Vem aqui em Layer Fresnel. No Fresnel você vai escolher o Conductor e vai escolher. Na verdade, pode escolher o que você quiser aqui, mas eu vou pegar o Titanium Nitride, porque eu gosto dessa cor aqui. Tem o meu primeiro material. Agora eu vou criar um pedestalzinho aqui. Vamos começar com um cilindrozinho. Vamos pegar esse cilindro aqui, vou colocar ele no chão. Esse aqui é o plugin Drop to Floor. Então vamos deixar ele pequenininho. Tá ótimo. Agora eu vou nesse cilindro aqui colocar um filé nele. Vou só diminuir bastante o raio dele aqui. Tá bom assim. Vamos torná-lo editar. Ah, perdão, vamos primeiro aqui aumentar alguns segmentos do centro dele aqui. Aqui do caps, né? Vamos aumentar aqui. E agora eu vou tornar esse objeto editável. Vou selecionar o modo de polígonos, vou dar dois cliques nele, selecionar ele todo, dar um optimize. Porque eu quero que ele. Antes disso, ele está um pouco. Não está bem arredondado, né? Vamos voltar aqui para a fase de. Que ele não está editável ainda. Vamos só aumentar um pouquinho aqui a quantidade de segmentos para ele ficar mais perfeitinho. Pronto. Agora eu vou torná-lo editável. Vou selecionar só o centro aqui. E agora eu vou segurar o Ctrl. Pronto. Agora eu vou só criar uma esfera. Essa esfera está no mesmo local já. Vou colocar ela aqui em cima. Só diminuir ela de tamanho. E já vou colocar ela aqui encaixada. Essa esfera eu só vou aumentar um pouco os segmentos dela para 40. Tornar esse objeto editável. Vou selecionar todos os meus objetos aqui, perdão, menos o plane, né? O cilindro e a minha esfera. E vou dar um Connect Object mais Delete. Pronto, agora tem um objeto só. Esse aqui é o meu pedestal. Pedestal. Pronto. E vou fazer uma cópia dele aqui também. Puxar ele aqui para baixo. Fiz uma cópia. Pedestal é pedestal 1. Então agora o meu pedestal 1 está aqui. O pedestal 2 está. Ali. Aqui, essa distância tá boa. Vamos colocar já esse material aqui nesses dois objetos. Agora vamos criar o nosso raio. Nosso raio é bem simples. A gente vai pegar um plane. Esse plane a gente vai chegar bem próximo aqui dos nossos pedestais. Deixa eu ver aqui. Isso. A gente vai aumentar ele de tamanho agora aqui, ó. Só vai centralizar um pouquinho. Vai aumentar a nossa
o nosso plane de tamanho aqui, ó, mais ou menos, para que ele pegue o centro de cada um dos dois aqui, ó, desse e desse. Eu vou girar isso aqui em 90 graus, e tem um motivo para isso. Seguro Shift, 90 graus e OK. Agora eu vou pegar aqui, ó, qualquer uma dessas linhas e quero deixar ela meio centralizada aqui, ó. Aqui eu já tenho uma linha mais ou menos centralizada aqui, ó. Vamos deixar ela bem no meio das duas linhas aqui, ó. Pronto. Tornei, esse objeto aqui, ele está centralizado. Eu estou vendo aqui que meu objeto não está no chão. Então deixa eu só arrumar isso aqui, ó. Deixa eu colocar esse aqui encostado no chão. Esse aqui também. E tanto faz aqui, ó. Já tem outra linha aqui, ó. Eu só quero centralizar com uma linha qualquer aqui. Pronto, tem essa linha aqui, ó, centralizada com esses dois globos aqui, ó, essa linha aqui, ó. Então eu vou tornar esse objeto editável, meu plane aqui é editável. Vou escolher o modo de linhas. Vou pegar essa linha que está bem no meio aqui, vou dar dois cliques nela. Ela está selecionada. Agora eu venho aqui em Mesh, Commands, e vou escolher o comando Add to Spline. Pronto. Agora no meu plane aqui, ó, eu tenho esse spline aqui, ó. Esse spline vai ser o meu raio. Ok? Então aqui ele está independente agora, ó, esse objeto. Meu spline está aqui separado, ó. Deixa eu puxar ele para o lado aqui que você vai ver, ó. Tá vendo? Ele está aqui. Então eu vou voltar ele para a posição. Vou deletar meu plane 1, esse aqui que eu não preciso mais, eu só preciso da linha, que é esse raio aqui. E tem um detalhe aqui, você está notando que é o meu plane aqui, meu raio aqui, ele está descentralizado. Eu vou usar aqui o plugin Magic Center e ele vai colocar o meu eixo em cima do meu objeto de novo, ó. Ok? Então, vamos agora trabalhar com isso aqui. Como é que eu faço agora o efeito? Deixa eu só pegar meu plane aqui que está me atrapalhando aqui e vou desativar ele um pouquinho só para poder enxergar melhor aqui o meu objeto. Então agora como é que eu torno isso aqui um raio de verdade? Isso aqui é só uma linha reta por enquanto, cheia de pontos, né? Então eu vou colocar aqui o deformador nele, o displacer. Aqui, ó. Vamos colocar o displacer como filho do raio. A partir do momento que eu faço isso, agora eu venho aqui em Shading, escolho Shader Noise e automaticamente já começa a ter a deformação aqui no meu objeto, ó. Ok? E por que que eu girei 90 graus antes? Porque senão isso aqui estaria deitado, tá? Eu quero isso aqui para cima e para baixo. Por isso que eu girei 90 graus meu plane antes. Aqui no meu Displacer, vou aumentar. No objeto aqui a intensidade, vou colocar em 20. E deixar assim mesmo, do jeito que tá. Até posso pôr um pouquinho mais, 25. Pronto. Agora eu vou voltar aqui para o Shade, vou clicar no meu Noise e aqui na opção Animation Speed eu vou colocar 20. E isso aqui significa que agora o meu spline está animado. Se eu clico em Play aqui, ó, ele se mexe. Ok? Vou aumentar um pouquinho a amplitude disso aqui, ó. Vamos aqui no nosso Displacer. Vamos colocar 35 aqui. Vamos ver agora. Aí, ó, agora ficou legal. Ok? Então, vamos continuar. Agora eu vou deixar isso aqui com um pouco de volume. Então, vamos lá. Vou criar aqui um circle nos meus splines. Esse meu círculo aqui ele está muito grande, né? Eu vou diminuir de tamanho. Vamos diminuir bastante ele aqui. Esse é o tamanho que eu quero que fique o meu raio, a grossura do meu raio. Agora eu vou pegar aqui o comando sweep. Vou passar o sweep aqui para baixo, o meu círculo também e o meu raio também. Vou pegar aqui o círculo e o raio e colocar dentro do sweep. E agora ele cria o meu raio aqui, ó. Se a grossura aqui não estiver de acordo, se você quiser uma coisa mais fina, vem aqui no Circle e diminui o raio dele aqui, ó. Ok? Vou deixar assim, 2, 2, redondo aqui. Pronto. Vamos escolher uma cor para ele agora. Então, vou dar dois cliques aqui. Vou aqui
Vou desligar o canal Color, o Reflectance, vou ativar só o Luminance. No meu Luminance, eu vou escolher Fresnel. Nesse Fresnel aqui, eu vou mudar essa cor aqui para um azul claro, uns 30 mais ou menos, e aqui para branco. E vou mudar isso aqui mais para cá, ó, mais ou menos aqui, porque eu quero evidenciar o meu azul no meu raio. E no meu glow aqui, ó. Detalhe, aqui no meu luminance tem que ativar o luminance, né? E daí, se eu quiser que isso aqui apareça de verdade, eu tenho que ativar o meu canal Illumination aqui, ó. Tá? Só vou ativar o GI Area Portal aqui, ó. Area Light. Só ativa ele e já é o suficiente. Ok? Aqui eu quero o azul. Por fora, não, tá ao contrário aqui, ó. Então, vem aqui no meu Fresnel, Invert Notes. Pronto. Ah, eu quero o azul dentro e o branco por fora. Se não for isso, a gente inverte depois, não me lembro direito. Aqui no meu glow, eu vou ativar meu glow aqui e eu vou aumentar bastante esses valores aqui, ó. O meu Outer Strange, vou deixar em 3.500. O meu High, vou colocar em 40. O meu Random, vamos colocar em 95. E a frequência vamos colocar em 2. Isso aqui é a oscilação que vai acontecer do meu brilho. Ok? Vamos colocar isso aqui agora no meu sweep. Deixa eu só ver como é que ficou isso aqui. Aí, ó. Perfeitinho. Do jeito que eu queria. Ok? Agora vamos fazer o seguinte. Precisamos do principal agora, que é o nosso chão molhado aqui. Eu vou devolver meu plane. E agora vamos criar um outro material aqui. Esse é um pouquinho mais complicadinho, mas não é muito não. No canal Color, vamos colocar uma cor bem escura aqui, ó. Vamos colocar uns 5% de preto. No canal Diffusion, a gente vai ativar o canal Diffusion. Aqui na textura do Diffusion, a gente vai colocar um shader. E a gente vai escolher o color. Nesse color aqui, a gente vai baixar também bastante a força dele aqui, ó, peraí. Clica em color e bota o brilho dele aqui embaixo, ó. Vamos colocar ele em 20%, 15%. Era uma cor bem escura. OK? Só isso. Não precisa fazer mais nada no diffusion agora. Só deixar assim. Agora vamos para o canal Reflectance, esse é o mais importante. Aqui no canal Reflectance, eu vou escolher um GGX e agora eu venho aqui em Layer Fresnel, vou escolher aqui o Dielectric e no Custom eu vou escolher Asfalto, porque o que eu quero é justamente um asfalto. Ok? Aqui eu não altero mais nada. Agora, aqui no meu Roughness, eu vou colocar esse Roughness em 100%. E eu já explico por quê. Aqui dentro do meu Roughness, eu vou colocar uma textura. Nessa textura aqui, eu vou escolher o shader Noise, de novo. Agora, no Noise, eu vou escolher um tipo de Noise diferente. Eu vou pegar ele aqui, vou pegar o FBM. No FBM, eu quero uma textura grande aqui, ó, bem definida aqui, ó. Então, eu vou colocar aqui em 3.000, ok? E eu quero isso aqui bem definido. Então aqui, ó, nos octaves, eu vou colocar em 20, que é o máximo, para ter uma estrutura bem definida aqui, ó. E eu quero isso aqui invertido. Eu quero um branco mais definido do que um preto. Então eu vou mudar aqui o absoluto, ó. Invertir, ok? Fazer algumas modificações aqui também. Aqui o high clip, deixa eu ver, vou botar uns 82% para deixar mais brilhante, aumentar um pouquinho o brilho também, 9, 10%. Ok. É isso. Você pode também mudar aqui o seed se você quiser. Ok? Então, volto aqui para o meu reflectance. E o que eu tenho é esse material aqui agora. Então, eu vou colocar esse material aqui no meu plane. Aqui. No reflexo de força aqui, vamos diminuir um pouquinho isso aqui. Vamos botar uns 15, 16% aqui. Specular também um pouco menos. O resto tá
Tudo bem. Ok. Então agora vamos colocar aqui. Se eu der um render agora, eu não vou enxergar nada de diferente aqui, porque eu tenho que ter uma iluminação agora para ter alguma coisa refletindo aqui. Ok? Então vamos colocar uma luz em área agora aqui. E essa luz tem que ser grande para ter um reflexo. Vamos girar ela um pouquinho, 90 graus aqui. Peraí que eu errei, segurei o botão errado. Pronto. Agora vamos afastar isso aqui um pouco. Vamos aumentar bastante essa luz aqui. Vamos colocar ela estrategicamente posicionada aqui atrás, mais ou menos, ó. Vamos colocar algumas luzes aqui. Aí, vamos criar uma cópia dela, segurando o Ctrl, puxando um pouquinho para cá, vamos botar um pouquinho mais para trás aqui, né? E outra aqui também. Mais ou menos isso. Note que a câmera muda de acordo com o giro da minha câmera aqui, ó. Certo? Então, se eu der um render aqui, eu já tenho um resultado já diferente aqui, ó. Dar um render aqui. Ah, já comecei a notar um certo brilho aqui do lado, ó. Ok? Então, o que eu preciso agora é aumentar a intensidade das minhas luzes. Vamos colocar isso aqui em 200%. Vamos colocar isso aqui num azul, mais ou menos um azul noturno aqui. Renderizar de novo aqui para ver o que acontece. Melhorou de novo. Mas eu quero isso aqui com bastante intensidade. Então o que que eu tenho que fazer? Vamos lá. Deixa eu só renderizar tudo aqui. Então a gente vai fazer uma pequena modificação aqui nesse material, ó. A gente vai vir aqui no Diffusion e vai mudar de Affect Specular para Affect Reflection. Ok? E também vamos fazer um pequeno detalhe aqui, ó. No meu canal Reflectance, aqui no meu Roughness, eu vou pegar esse mesmo noise que está aqui, vou passar ele para o bump aqui, ó. Arrasto para o bump e ativo o bump. Só isso. Ok? Então agora vamos renderizar de novo para ver o nosso resultado aqui. Aí, isso é o desejado. Vocês estão notando essas linhas aqui, ó, essas linhas escuras aqui, ó? Então, duas coisas que nós temos que fazer. Primeiro, nas nossas luzes aqui, ó, as três luzes, vamos colocar uma sombra nelas aqui. Vamos colocar um Shadow Map Soft e aqui na minha sombra eu vou alterar aqui para 750 a resolução da minha sombra. Também aqui nos Details, eu vou vir aqui no Fall Off Angle e vou colocar esse ângulo em zero para fazer com que aquela luz escura aqui desapareça. Vamos renderizar aqui. E aí está o meu efeito. Efeito de asfalto molhado com os meus raios aqui, ó. A animação que eu fiz da seguinte forma. Eu coloquei essa imagem mais ou menos aqui, criei uma câmera, assim mais ou menos, peguei isso aqui, tá um pouquinho, mais no meio aqui, aí, mais ou menos isso aqui, peguei a câmera, aí criei um keyframe nela. Levei em segundos, isso aqui eu deixei para 10 segundos. Ah, mudei para 10 segundos aqui o tamanho da minha timeline. Aí, com o meu keyframe ativado aqui, né? Cliquei no keyframe, levei até 210. Levei para a posição que eu queria.
e cliquei em keyframe de novo. Aí levei até o final e cliquei em keyframe mais uma vez. Então daí no final eu tenho essa animação aqui, ó. Foi isso que eu fiz. Isso levaram 1 hora e 18 minutos para fazer essa animação, tá, pessoal? Ela é demoradinha. Tá só avisando. Você pode também aumentar um pouquinho o bump do chão, né? Vamos colocar aqui uns 30% para deixar um pouquinho mais marcado. Tá? Então a gente pode daí colocar um pouquinho mais à frente aqui e ver melhor o efeito. Outro detalhe interessante também é que você pode mudar, se você não gostou do jeito que a água está no chão aqui, ó. Você pode mudar isso aqui facilmente. Ok? Deixa eu só fazer algumas modificações aqui, ó, no meu diffusion aqui. Eu posso colocar isso aqui em um pouco menos aqui, ó. 30%. Posso também mudar aqui no meu reflectance. No meu canal Roughness, no Noise, vir aqui mudar isso aqui, né, para outro tipo de seed. Só que você tem que lembrar que o bump aqui tem o mesmo mapa, então você tem que mudar também para o mesmo número aqui, ok? E muda toda a configuração aqui do seu chão. Deixa eu só diminuir a quantidade de luz do meu das minhas luzes aqui. Vamos colocar aqui 150%. E vamos dar um render agora. E aí está. Esse é o aspecto final. Você pode brincar com as modificações. Se você mudar a posição das luzes, tudo muda também. Então, deixa eu só desativar minha câmera aqui, ó. Se eu pego qualquer luz e mudo de posição, tudo vai mudar aqui também, ó. Até a proximidade das luzes. Se eu coloco essa luz mais para cá e mais para trás. Ou mais para frente, tanto faz. Para lá, né? Essa segunda luz aqui, vamos colocar ela mais para cá um pouquinho, mais para trás. E tudo vai contar de acordo com o posicionamento. Sempre vou ter um efeito diferente cada vez que eu mudo a posição de luz ou mudo a posição do meu render lá em relação à água. Então eu sempre vou ter resultados diferentes. Cabe a você escolher o que você achar melhor e usar. Ok? E lembre-se que isso aqui é animado. Se eu clico em play, isso aqui está movimentando. Ó. Ok? Então é isso aí, pessoal. Paramos por aqui. Espero que vocês tenham gostado. São dicas simples, mas elas são bem divertidas, têm um resultado bem bonito. E é isso aí. Grande abraço e até a próxima.